Olá, hoje eu vou falar um pouquinho de cobertura, né? Você comprou um radinho walkie-talkie aqui, seja Baofeng, Yaesu, Kenwood, Motorola, e quer aumentar a cobertura, só que a cobertura está baseada em três fatores, né? Seria a potência do rádio, a sensibilidade do rádio, né? Eu acho que tem mais fatores também. É a potência, a sensibilidade, a altura do terreno que você está transmitindo, né? A altura do terreno que está o outro do rapaz na outra ponta lá, né? E com a sensibilidade e potência também do outro lado, né? E o tipo de antena que você está usando aqui, ó. Por exemplo, no caso específico desse rádio aqui, a antena original dele é essa daqui, ó. Ela já tem um certo ganho aqui, né? Acho que uns 3 dB. Você pode usar um pouquinho maior. Ou uma Nagoya aqui, ou similar, né? Um pouco maior também. Mas se mesmo assim ainda não falar, ó, a gente tem uma outra solução aqui, que é uma antena magnética aqui, ó. Você pode colocar um veículo aqui, né? Para falar mais alto, né? Ou nós temos uma posição que seria uma fixa, uma que você instala lá na sua parede ou numa torre, né? Aí você consegue falar um pouquinho mais longe também, tá? Você altera o fator, o quê? Do terreno, da altura do terreno, tá bom, gente? E é isso aí. Então nós temos vários leques aqui, ó, várias opções de antenas, né? Essa aqui é uma Nagoya, né? Ó. Vai ter com um selinho tridimensional aqui. Temos adaptadores também SMA para uso da antena, né? Aqui no caso, se você for instalar no rádio Baofeng, né? Nós trocamos o conector UHF para um SMA. Temos soluções também para rádios programáveis, né? Mas é a mesma coisa. A solução de porque é feita para esse é feita para aquele ali. A única diferença é que esse aqui eu tenho que ser uma antena dual band, né? Aí nós trocamos a vareta aqui para um haste de cobre dual band. Tá. Tem essa versão aqui também, ó. É dual band portátil para carro, né? Só que ela não tem o mesmo desempenho elétrico que tem uma dessa daqui, ó. Que aguenta 200 km por hora. Tá bom, gente? Espero ter ajudado aí. Grandes soluções aí, tá? Somos uma empresa de engenharia. E se tiver alguma dúvida aí, algum problema, por favor, pode deixar sua pergunta aqui no cantinho do vídeo aqui. A gente responde assim que possível, tá? E logo, logo a gente vai estar lançando nossas séries de antenas dual band aqui para uso fixo também. Nós já temos já, mas a gente está implementando uma antena melhor e mais moderna, né? Mais bonita também. Tá bom, gente? Um abraço a todos aí. Até a próxima aí. Qualquer dúvida aí, deixa sua questão aí, sua pergunta aí, tá bom? Até a próxima aí, valeu aí. Tchau, tchau. Um abração aí.